Bela vista, né? Eu costumava vir muito aqui antes. Posso fazer uma pergunta pessoal, Tenente? Todo androide tem muitas perguntas pessoais, ou é só você? Vi a foto de uma criança na mesa da cozinha. Era do seu filho, certo? É. Ele se chamava Cole. Deveria parar de beber, Tenente. Pode vir a ter sérias consequências para sua saúde. Essa é a ideia. Não estamos progredindo nessa investigação. Os divergentes não têm nada em comum. Eles são modelos diferentes, produzidos em tempos diferentes e lugares diferentes. Ah, deve ter conexão. O que eles têm em comum é essa obsessão com o RA9. É como se fosse uma espécie de mito. Algo que inventaram e que não é parte da versão original do programa. Androides acreditando em Deus. Para o mundo que eu quero descer. Você me parece preocupado, Tenente. Isso teria a ver com o que aconteceu no Clube Eden? As duas garotas só queriam ficar juntas. Pareciam sentir amor. Não queriam fazer nada. São divergentes, ponto final. Mas e você, Connor? Parece humano, soa humano, mas o que você é, afinal? Eu não ligo para o que quer que eu seja, Tenente. Seu parceiro, seu amigo de saideiras, ou apenas uma máquina, feita para cumprir tarefas. Podia ter atirado nas garotas, mas não atirou. Por que não atirou, Connor? Algum escrúpulo apareceu do nada no seu programa? Não. Eu só decidi não atirar. É só isso. Você tem medo de morrer, Connor? Não devia fazer isso, Tenente. Me destruir nesse momento seria uma grande perda na investigação. E teria consequências negativas para sua situação pessoal. O que acontece se eu apertar o gatilho? Nada? Limbo? Paraíso Android? Nada. Não haveria nada. Aonde vai agora? Encher a cara. Preciso pensar.